E aí, galerinha, hoje é 10 km nessa promoção, a ladeirinha aqui da Bica. Cada subidinha dá 220 a 240 metros, mais ou menos. E aí, galerinha, finalizando os 10 km, 8 km só de ladeira. Foi um K pra chegar lá, aí na ladeira da Bica, mais 8 km aqui na lagoa. E um terminando agora. Bonzinho. Ao todo, 1 hora e 45. Finalizando 10K. Nessa luazinha boa. Agora 9h20. Valeu!